galera do TV Fight. Quero iniciar o vídeo dizendo que às vezes construímos sonhos em cima de grandes pessoas. Aí o tempo passa e descobrimos que grande mesmo eram nossos sonhos e as pessoas pequenas demais para tornar esse sonho realidade. Bob Marley. Os. E aí galera da TV Fight, meu nome é Osterval e hoje eu vim postar esse vídeo aqui para me esclarecer com vocês e pedir desculpa pelos vídeos que eu não pude postar, que eu não vou poder postar também, tem uns que eu não posso postar porque não tem condição. Eu filmei algumas lutas de fora da área de luta, lá fora do ginásio, tentei pegar algumas lutas, não consegui, outras eu consegui. As que tiver mais ou menos eu vou postar. Não deu pra mim pegar as lutas que eu queria ter pego. Teve muita luta boa, de cara excepcional. E só isso, eu tenho a dizer, pedir desculpa pelo não ter conseguido fazer o vídeo de qualidade e a imagem boa que eu tenho feito. E explicar pra vocês o seguinte, quando eu comecei a fazer vídeo da galera, foi pra divulgar um pouco mais o trabalho da nossa equipe. Todos sabem que eu treino na Evolution, não escondo nada de ninguém. E vim fazer esse vídeo para divulgar um pouco o trabalho da minha equipe, do meu mestre, Paulo Isaías, e o mestre Raspinha. E tomou uma proporção a TV Fight, quando eu criei a TV Fight, não foi brincando, foi nesse sentido, de trabalhar para a equipe, quando eu criei o nome TV Fight. Não foi uma brincadeira. E tomou uma proporção de um tamanho que eu não esperava. Amigos, a galera da GB, da Grace Barra, da DBK, da SAS também. E ao longo, os amigos que a gente vem criando, fazendo ao longo desse percurso. As pessoas que gostam do nosso trabalho. Eu faço isso porque gosto, não sou obrigado a fazer isso, todo mundo sabe, ninguém é obrigado a nada, mas eu faço isso porque eu gosto. Posso ser o primeiro a chegar e o último a sair. Faço mesmo porque gosto mesmo, galera. Não é de outra forma, não. Comecei sem ganhar nada, hoje eu tô ganhando. Dos meus patrocinadores, nenhum evento me paga nada. A partir de agora, sim, porque eu consegui um site. Como vocês já sabem, eu tô com um site. tvfight.net, www.tvfight.net. Ganhei o site do Jefferson Mourão. Tem me ajudado bastante mesmo. Jéssica Mourão tem me dado as ideias aí, me dado uns bizu aí, tem passado o maior fio pra mim aí, tá dando filé a nossa parceria. E o que aconteceu? Eu estava filmando a luta, o cidadão veio pra mim dizendo que eu estava no meio das logos, certo, beleza. Então, foi combinado uma coisa, foi combinado e eu cumpro o que eu combino. Se eu combinar uma coisa com vocês e não cumprir, pode pegar no meu pé e pode falar a verdade que eu vou aceitar. Se eu falar uma coisa pra vocês, eu vou assumir o que eu falei, se custe o que custar. E a pessoa veio dizer que eu estava na frente da logo, sendo que o combinado era não ficar na frente da logo na hora da filmagem da X-Combat, beleza. O cara tava filmando do outro lado, eu filmei do lado de cá, mas mesmo assim a pessoa disse que eu estava no meio e queria que eu fosse me retirar daquela posição e fosse pra outra. Como não tinha sido combinado aquilo, tinha sido combinado outra coisa, ele não estava na hora da combinação, ele não podia dizer o que foi combinado e deixou de ser combinado. Então eu vi que o problema não era estar... Eu senti que o problema não era estar na frente da logo ali naquele momento, era estar ali. E eu decidi sair do local, não foi a pessoa que me botou pra fora, foi eu que decidi sair, porque o combinado tinha sido uma coisa, ele não estava lá pra escutar o combinado, e o combinado que ele achava que tinha sido feito não era o que ele achava que tinha sido feito, era o que tinha sido feito, e eu estava cumprindo o combinado como minha palavra, eu lhe falei pra todos. Quem estiver vendo esse vídeo aí bem, quem não quiser ouvir, sai fora, meu irmão, porque eu não tenho obrigação nenhuma de ocultar a verdade. Eu falo a... Só um minuto, tem alguém chegando aqui. Eu esqueci até o que eu tava falando, velho. Vai esquecer o que eu tava falando. Não, o pai tá gravando. Se eu prometer, eu cumpro o que eu falei. Foi feita uma reunião entre X-Combat, TV Fight e Meia Guarda. E nessa reunião foi dito isso, que não podia ficar lá na frente e tal.
E o que eu fiz foi o combinado com o X-Point Combat e o Meia Guarda. A pessoa que veio falar que eu estava na frente da logo não estava na hora da reunião que foi feita. E exatamente isso. Eu saí do meu local porque eu tinha combinado uma coisa com a pessoa certa que eu tinha combinado e ele disse que realmente eu não estava atrapalhando nada. Fui lá falar com ele, perguntei e falei, tava lhe atrapalhando? Ele disse, não, que é isso ali? Não, não tem problema nenhum, não. Beleza, de boa. Tentei fazer alguns vídeos, por isso que eu tô pedindo desculpa a vocês, porque esses últimos campeonatos eu tenho feito esse trabalho. E eu não faço de qualquer jeito, eu faço do melhor jeito possível. O quanto eu souber, o meu conhecimento sobre filmagem, que é muito pouco, eu não sei de nada, cara, de edição. Eu tô aprendendo agora e pretendo aprender muito mais e melhorar. E pra fazer um trabalho de qualidade, tanto pra vocês, como pra mim mesmo, como eu faço aqui os vídeos, o vídeo do Jurandir. Gosto de cumprir a minha palavra. Minha palavra, quando eu falo que vou fazer, eu faço. E quando é feita a reunião e é pedido para fazer uma coisa, eu faço. Não gosto de dizer que eu estou descumprindo uma ordem. A pessoa não estava na reunião e não sabe o que foi dito. Então, não descumpri ordem nenhuma. Não teimei. Ainda fui chamado de sentido. Eu sou sentido, não sei o quê. Meu irmão, eu falo o que eu quero falar. Escuta quem quer escutar e ninguém é dono da razão, não. Eu tô fazendo de uma forma que eu não passo por cima de ninguém. Tem muitos campeonatos em Fortaleza acontecendo ultimamente e eu tenho feito esse trabalho. Vocês sabem, vocês viram. Eu não vou deixar de fazer, nem que eu faça como eu fiz fiz desses dois dias do campeonato, na parte externa do campeonato, na parte das arquibancadas. Eu tirei algumas fotos da galera, da torcida. E não fiz o que eu queria fazer. Sempre eu tenho feito um trabalho de, posso dizer, de qualidade. Eu quero fazer, eu faço um negócio bem feito. Se eu for para fazer um negócio, se eu entrar no jogo, eu entro para fazer bem feito, eu entro para ganhar. Não sei, eu acho que eu tô incomodando alguém. Não sei, velho. Não sei. Será que eu tô incomodando? Será que... Não sei, velho, não sei. Eu tô improvisando o vídeo de hoje aqui, esse vídeo tá improvisado, eu não tô nem afim de falar muito não, tá ligado? E outras coisas acontecem também. Por exemplo, se tivesse uma filmagem de qualidade, eu poderia mostrar agora pra vocês alguns erros de arbitragem que não pode acontecer, e isso faz fortalecer. Eu acho que isso tá incomodando a galera, tá entendendo? Porque eu tô pegando alguns erros, tanto de atleta como de arbitragem, e às vezes eu boto em câmera lenta pra galera ver que aquilo ali aconteceu, que o erro não foi de um, que o erro foi de outro, que o erro não foi daquele, que o erro foi desse. E isso tira a dúvida. Isso tira a dúvida da moçada, da galera que quer ver o que aconteceu na hora, exato, aquele exato momento. Tá entendendo? Então, eu fazendo isso aí, eu acho que tá deixando alguém preocupado, tá entendendo? Alguém com a pulga atrás da orelha, sei lá, meu irmão. Aconteceu aí na luta do Moisés Costa, até a imagem que eu tenho aqui, já foi a que eu vi aqui no YouTube, eu vi na hora, eu vi no, na hora que o cara cruzou a perna, e o nosso árbitro que estava na hora, podia ser qualquer um outro, brother. Quem estava lá era o Alvinho, infelizmente era o Alvinho, o que é que eu posso fazer? Teve muitos erros, mas esse foi um dos que eu vi. Aí o cara cruzou a perna, e não foi desclassificado, ele tirou a perna e a luta prosseguiu. O árbitro pediu pra ele tirar a perna, a luta prosseguiu. Bicho, erros que não podem acontecer, que se eu tivesse filmando, eu teria colocado em câmera lenta novamente. Mais uma vez eu não filmei, então eu vou pegar um vídeo aqui agora, só pra mostrar pra vocês. Nesse exato momento o Moisés tá na 50-50, a perna do cara sobe, passa por... Tira o braço do Moisés. Vocês podem ver aí que o braço do Moisés tá por cima da perna dele. Ele abre pra poder o braço do Moisés sair. Sai o braço então. E ele cruza a perna dele por cima da 50-50. Tá encaixada a 50-50, os dois estão na 50-50. E ele cruza a perna esquerda dele por cima da direita do Moisés. E pela regra, de acordo com a regra, é pra ser desclassificado na hora, meu irmão.
De acordo com a regra, é para ser desclassificado na hora. E quem estava arbitrando era o Alvinho, e ele conhece as regras muito mais do que eu. E se eu tiver errado, filmando a saúde, que eu queria ter filmado, não dava para filmar de onde eu estava, porque tinha muita gente. É, até essa própria pessoa que filmou, que foi o irmão dele, estava mais na frente um pouquinho e ficava meio difícil de eu filmar. Então eu deixei, já que ele estava filmando, eu deixei. E após isso eu vi só essa cena acontecendo, que foi a passagem da perna, que eu creio, mais uma vez, eu creio que esteja... Era para ter sido desclassificado, o oponente era para ter sido desclassificado. Eu não sei se a leitura se diz assim, artigo 6.2.3, mas artigo 6 você lê lá, de acordo com a regra da CBJJ, cruzar a perna de fora para dentro, ultrapassando a linha da cintura, da virilha, ultrapassando a linha da virilha do adversário, no caso, se tu tiver com a chave de pé, chave de pé reto, encaixado, o cara ultrapassar a perna, guarda 50, guarda X, o cara ultrapassar a perna, 50-50, o cara ultrapassar a perna, isso aí é uma falta técnica gravíssima, é desclassificação na hora. Esse canal é meu, eu falo o que eu quero, escuta quem quiser.